Salve, salve, galera! Que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com cada um de vocês. Espero que vocês estejam tudo bem. Não sei a hora que vocês vão ver esse vídeo. Olha que solão! Boa tarde, uma boa noite, um bom dia! Galera, hoje eu vou compartilhar com vocês as minhas dendóbrio. Bora lá? Vamos ver como está as minhas dendóbrio? Olha, já andei mostrando para vocês a dendóbrio anosme. Olha o meu vaso de dendóbrio anosme. Quer ver? Chega pertinho para vocês verem. Essa aqui é a tipo. Olha como que está. Já andei mostrando para vocês aí. Olha, vocês viram? Quando ela florir, eu vou mostrar para vocês. Essa daqui é a minha dendóbrio anosme. Branca, essa aqui quem me deu foi a minha amiga Irene. Olha como que tá, olha aí, Irene. Vocês viram que lindo que tá? Gente, já tá um sol quente, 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 quente. Hoje vou ter que molhar minhas plantinhas de novo. Daqui a pouquinho, né? Esperar o sol esfriar pra me molhar, que não pode. Não pode, olha aqui, a chuva estragou a minha denfal, ó. Não pode molhar elas com sol quente. Então, bora lá, gente. Vamos lá ver minhas dendóbrio. Eu tenho, eu acho que três ou quatro tipos de dendóbrio, não sei. Tem olho de boneca, agregato, e essa é uma que eu ganhei da minha cunhada, quando eu fui há 5 anos atrás, lá em Curitiba. Curitiba não, em Santa Catarina. Então, bora lá. Vou mostrar pra vocês a minha agregato. A minha agregato eu não vi. Ainda é haste nela, mas eu vou mostrar para vocês o vaso. Olha aí que coisa mais linda, olha que vaso. Se eu não me engano, eu tenho vídeo fazendo o replante dela. Vou verificar, daí eu mostro para vocês. Olha, imagina quando tiver florido. O ano passado ela deu um monte de cacho. Vamos ver esse ano. Vamos ver esse ano. Depois que eu replantei ela aí, ela não deu ainda. Pode ser que esse ano ela não dê flor, né? Por causa do replante. Será, gente? Pai, vamos ver. Vamos ver. Agora deixa eu mostrar para vocês a minha dendóbrio que eu trouxe lá de Santa Catarina. Essa aqui, gente, olha. Eu tenho, dessa daqui eu tenho 2 vasos. Até essa daqui, ela tá com a pedra ali que eu coloquei para ficar mais pesado, para ela não cair. Essa aqui tá com 3 brotos. Lotado de botãozinho, ó. A mãezinha dela tá mais adiantada. Olha lá que coisa linda. Olha. Imagina esse vaso carregado de flor. Vocês vão ver, porque eu vou mostrar pra vocês. Eu coloquei uma pedra lá pra não cair. Olha lá. Olha, tem um broto lá bonito. Tem um broto lá, vocês estão vendo? E o cultivo dela é caco de telha, pedra brita, isopor. Tanto é que eu ponhei aquela pedra lá para pesar. E os adubos que eu uso, elas é os adubos químicos. Olha, olha o vegetal, que lindo que tá, tá vendo? Vocês já têm aí, tenho aí uma tabela dos meus adubos aí, tá lá na minha playlist. Convido vocês para ir lá ver. E também eu apresentando aí, né, os adubos que eu uso. O meu regador que eu rego, que eu comprei lá na Shopee. Eu tô usando agora uma semana o extrato de puro lenhoso e outra semana o enxofre, por causa do zácaro. O enxofre... Faz tempo que eu comprei, uma amiga que comprou para mim na Amazon. Agora eu sou afiliada da Amazon, deixo para vocês aí link de afiliado, se alguém quiser. E o puro lenhoso e meu pulverizador de pulverizar, eu comprei na Shopee. Vou deixar aí para vocês também, tá bom? Olha o outro vaso, que é mãezinha daquele outro lá, também tem um broto lá lindo, ó. Esse daqui tá mais adiantado, ó. Ele tá com 4 galhos, mas só que só tem 2 que tá cheio, já tá adiantado. Olha lá os botõezinhos. Olha.
É uma florzinha grande. Olha lá o outro, que bonito. Viu? E ela dura bastante, desde que não fica na chuva, né? De tirar do tempo. Se chover, é igual as outras. Vocês viram que vaso grande? Olha que vegetal, que lindo que tá. Eu tô usando o puro lenhoso uma semana e o enxofre na outra. Por causa do ácaro. Porque o ácaro aqui, olha, deu um trabalhinho pra mim. Mas parece que eu tô indo dando conta. Galera, vou deixar para vocês link na descrição. Vou ver se eu acho o vídeo daquele eu replantando aquele dendróbio agregado. E vou deixar também vídeo eu fazendo o replante de duas orquídeas Phalaenopsis que eu ganhei. E convido vocês a fazer um tour lá na minha playlist. Vai lá. Verifique se você é inscrito no canal, se você não for, está gostando do meu conteúdo, se inscreva. Não esqueça de deixar o seu like, o seu comentário e ativar o sininho para quando eu postar conteúdo, o YouTube avisar vocês, tá bom? Beijo, fique com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Tá bom? Tchau, tchau, até a próxima.